tenho um argol muito bom. Ai, sim. É o que me têm dito. Ah. Ele dá muito bom som quando eu estou a bonito. Quero ensinar a quem? É tocá-lo. Olá. A Maria, pois então. Acho que ela tem muito talento para tocar este instrumento. Ora toca, toca no meu argol, Maria. Toca lá, Maria. Ora toca, toca sem parar. Ai, que rico. Ora toca, toca no meu argol, Maria. Vamos lá. Ora toca, toca que tu vais gostar. Maria, é um regalo. Imagina. Aprende bem e rapidinho. Ai, meu Deus. Os seus dedos são bons a tocá-lo. Toca slow e corridinho. Ela toca com emoção. Ai, que maravilha. E o som soa mesmo bem. Essa é boa. Ainda morro do coração. Ai, que talento que ela tem. Ora toca, toca no meu órgão, Maria. Ora toca, toca sem parar. Ora toca, toca no meu órgão, Maria. Ora toca, toca que tu vais gostar. Ai, Maria, mesmo bom. Ora toca, toca no meu órgão, Maria. Ora toca, toca sem parar. Ora toca, toca no meu órgão, Maria. Ora toca, toca que tu vais gostar. Ora toca, toca no meu órgão, Maria. Ora toca, toca sem parar. Ora toca, toca no meu órgão, Maria. Ora toca, toca que tu